Profeta prevê vitória de Trump através de Suprema Corte dos Estados Unidos. Joe Biden e Donald Trump. O conhecido palestrante e autor norte-americano chamado Lance Vaughan, que em 2016 teria previsto a vitória de Donald Trump contra Hillary Clinton, agora prevê que Trump será reeleito, mas que antes terá que lidar com uma tentativa de fraude e a decisão de sua vitória sairá da Suprema Corte do país. Ele previu ainda que o processo será tumultuado e que o resultado acontecerá depois que a eleição for contestada na Suprema Corte e que Amy Coney Barrett, escolhida por Donald Trump para o Tribunal Superior antes da eleição, terá um papel decisivo nessa decisão. De acordo com o Western Journal, Vaughan avalia que Deus agiu extremamente como em um jogo de xadrez. As palavras aconteceram após um evento cristão perto de Phoenix no fim da semana passada. Vaughan previu o que está acontecendo agora, com uma contagem final da eleição tão próxima que tem gerado dúvidas sobre a integridade do voto, o que levantará a contestação no tribunal. Acho que possivelmente vai para a Suprema Corte e o voto fará a diferença, porque não posso contar com o presidente do Supremo Tribunal, John Roberts, para nada. Um voto poderia realmente fazer de Trump um presidente nomeado em vez de um presidente eleito, o que é claro que vai liberar o caos, disse ele. Vaughan diz que o caos não é uma coisa ruim, especialmente se destruir sistemas ruins na sociedade e no governo. Ele viajou por diversos estados do país orando em favor da nação americana, que vive em um clima de polarização.